Natasha Pick Musar, vitória eleição presidencial, tina di hundua ruan lore sing rua iya Eslovenia. En s kravato, en brez, en je še mlad pa naumen, en pa star pa pameten. Pa poglej. Natasha Pirk Musa hojda de Limanolo Resinghat, hanesan advogada independenti ida, derota politika direta, ex-ministro relacion exterior, Angel Hogar, iha eleição presidencial segundo ronde, iha domingo, Loran Sanolo Resintolo, fula novembro, tina di rua Ronolo Resirua, o porcento Limanolo Resintolo, vírgula Walnolo Resinem, no se sai feto da Hulu nebe assumi poder Hanesan sef estado Eslovenia. Tordado susi Comissão Eleitoral, Natasha Pirk Musar manang iha eleição, husi voto 100%, lima nulu resentolo, vírgula wal nulu resenem, enquanto político direito, ex-ministro relação exterior, Angel Hogar, no voto 100%, hat nulu resenem, vírgula sanulu resenhat, no voto apurado, hamutuk senulu resencia. Natasha Pirk Musar, Hanesan ex-apresentadora televisão, no sai advogada influente, nebe realiza campanha com a direitos humanos, Estado de Direito, no questão bem-estar social. E no discurso vitória, nem escolhia com o problema mudança climática. Natasha Pirk Musar, Morris e Lorencia Fulan Maio, tinham de ida a Tussia no Lourdes Sinhualo e a Ljubljana, Eslovenia. Eslovenia, que se bomo bolj zavedali.